Boa noite, pessoal. Resumo aqui da primeira quadrinha, viu? Tô aqui pegado com o bicho pra arrancar. A hora 2h20. Caçadinha do dia 13 pro dia 14. Do 3 de 2021. Com a senha Z45. É que pisa na fuia. Vou puxar por aí logo que é. Você é macho, você é. Eita, é um pibundo isso, olha. Pombão. É um pombão? Sai, Spike! Sai! É um pombão, isso. Sai, Spike! É um pombão, macho, isso. Olha aí. É um pombão. Sai, Spike! É isso, olha o nome à direita. Aí, ó, pombão. Xai, obrigado. Caçadinha no dia 3, no dia 13, pro dia 14. Do 3 de 2021 com a senha Z45. Tchau e obrigado. Aspecto o nome aí.